Urca é na coordenada, ele tem uma equipe chamada Coordenada, né? Recebam com muitas palmas do casal, o Everton Souza e Carol Nascimento! Veio, quando tiver tudo ok, pode estar o start. Balança a cabecinha, cabecinha. Cabecinha. Balança a cabeça. Pode ser? Acho que pode. Vai lá, DJ, com você. Vamos deslocando aqui.